Bye bye, 2014 já era e foi um ano maravilhoso. Por isso, nós queremos comemorar junto com os nossos clientes, mais do que especiais, né? Os clientes que estiveram com a gente durante este ano de 2014, nos brindando com o seu sucesso, porque gostamos e queremos fazer parte do sucesso de cada um, né? Da história de cada um. E hoje, uma noite especial aqui no Auri Plaza Garten, e nós temos que apresentar para vocês esse lugar maravilhoso, um prédio super bonito, um prédio comercial que veio engrandecer a nossa cidade de Joinville com uma arquitetura maravilhosa, um prédio que fala de sustentabilidade e uma pessoa muito legal, né? Que é o Guilherme, que é a família Auriemo, que vem nos brindar também com esse empreendimento, acreditando na nossa cidade. E para unir essas duas coisas, né? O pessoal conhecer esse empreendimento, que é o Auri Plaza Garten, e também brindar esse ano lindo, é que nós dois, eu e Guilherme, tivemos a ideia de unir os nossos clientes e fazer uma grande festa. Essa festa acontece aqui na cobertura do prédio, no sétimo andar, que tem uma vista maravilhosa para a nossa cidade, e numa noite descontraída, agradável, gostosa, brindando realmente com muitas pessoas esse ano de 2014, que contou muitas histórias de sucesso. E nós também estamos aqui para agradecer a você, o nosso telespectador, que faz essa história acontecer, sempre indo aos nossos clientes, aproveitando as nossas dicas, aproveitando as nossas oportunidades, para que o nosso comércio local, os nossos empreendimentos tenham cada vez mais prestígio. E nós temos esse sucesso maravilhoso, temos que agradecer a Deus também, porque você, nosso telespectador, nos dá esse retorno. E é por isso que a gente cada vez mais agradece e busca também mais e mais novidades para colocar no ar, para mostrar para vocês como a nossa cidade é bela, como está crescendo, como a gente tem assim orgulho dos nossos clientes, os nossos clientes que estão sempre no ar, sempre dando dicas, falando sobre as suas profissões, contando todas essas histórias. Para vir a essa noite bonita, eu escolhi um vestido da Lalu Vestidos. A Lalu Vestidos, que também tem acessórios, inclusive não preciso nem dizer que eu sei que vocês já olharam, né? A Lalu Vestidos tem vestidos de festa, dia a dia, para formatura, para casamento. Então eu não podia deixar de prestigiar também a Lalu Vestidos. A Lalu Vestidos, você já sabe, fica na rua Max Colim, tem um estacionamento bem em frente. Estamos muito felizes de estar aqui contigo, dividindo esse momento, e a nossa parceria Catavento Fabíola é sempre maravilhosa. Um ótimo fim de ano, um 2015 maravilhoso. Oi Fabíola, quero agradecer a nossa parceria de 2014 e a festa aqui está maravilhosa. Um abraço a todos. Fabíola, você sabe que é muito importante para a gente está aqui em agradecimento nessa festa linda que você está promovendo. Agradecemos muito a parceria em 2014, para Virarte foi algo maravilhoso, você sempre acrescenta na nossa empresa e nós estamos aqui te prestigiando hoje. Um Feliz Natal para todos, um beijo. Fabíola, eu quero te agradecer muito por tudo desse ano de 2014. Você sempre esteve do meu lado nas fases boas e nas fases ruins. Você sabe muito bem o tanto que você foi importante para mim. Espero que em 2015 só tenha os momentos bons. Continuemos a nossa amizade sempre, sempre. Obrigado por
por tudo. Mais uma vez, queria agradecer a oportunidade. E em nome da Miranda Coutinho, agradecer a parceria. Para dizer que em 2015 estaremos juntos para continuar a parceria. Mais uma vez, obrigado e parabéns pela festa. Eu quero dizer que esse ano foi maravilhoso, que a parceria do Estúdio Filhos da Terra com o programa da Fabíola foi fantástico, só trouxe bons frutos e que a festa está maravilhosa, assim como a Fabíola, que também é e que todos nós amamos. Um feliz 2015 para todo mundo e para a Fabíola principalmente. Eu gostaria de parabenizar a Fabíola e toda a sua equipe, a festa está muito linda, muito organizada, e eu gostaria também de agradecer a parceria com a Cili Modas em 2014 e dizer que em 2015 estamos aí com muitas novidades. Oi, a gente quer agradecer essa noite maravilhosa, e a festa tá linda, tá tudo ótimo, e assim, pessoas bonitas, muito bem vestidas. E a gente quer agradecer demais você, Fabíola, e Emílio também, pela parceria com a Song Modas em 2014. E esperamos que em 2015 a gente continue firme e forte. Muito obrigada, gente. Queria agradecer esse ano de 2014, que foi uma grande parceria com a Fabíola Bernardes. Que a festa está maravilhosa, esse evento que ela preparou para todos os clientes, para os amigos. Eu, Mário Vô, estou aqui para desejar um feliz 2015 para ti, Fabíola. Parabéns pelo programa, continuamos parceiros ano que vem. É isso aí, parabéns. E obrigada pela parceria desse ano, Fabíola. A gente deseja tudo de bom para todo mundo que está assistindo a gente. Feliz 2015. Feliz 2015. Agradecemos também a participação da Promobu, que com as suas lindas recepcionistas recebem os nossos convidados aqui hoje. Um abraço para a Grace e para toda a sua equipe. Bem, a gente está confraternizando aqui com a Fabíola. No encontro das pessoas que participaram durante o último ano, mesmo porque se todas as pessoas que participaram da vida de Fabíola estivessem aqui presentes, nós teríamos que multiplicar por 10 esse espaço aqui. Fabíola é uma pessoa muito especial, uma parceira de 30 anos para Joinville, aquela pessoa que divulga, que leva para cima, que não tem preconceito. A Fabíola é sensacional. Eu sou muito suspeito para falar de tudo isso, porque a gente já se conhece há 30 anos. Então, eu quero mais 30 anos para a Fabíola, que ela continue assim e que seja essa eterna parceira, não de mim, não de você, mas a nossa querida Joinville. Fabíola, é sempre um prazer estar com vocês em mais um evento de sucesso. Desejo um feliz, enorme, grande 2015 para você e toda a família que está contigo. Parabéns mais uma vez e eu vou passar para minha porta-voz profissional. Olha, foi um prazer, 2014 foi um ano maravilhoso e foi muito bom a gente estar em todas as festas, com o Emílio aí atrás, gravando, a equipe toda, a Fabíola sempre brilhando e fazendo acontecer nessa cidade. Um feliz 2015 e Fabíola, um beijo no teu coração. Fabíola Bernardes, longos caminhos você andará, os bons lhe acompanharão, os maus nem lhe enxergarão. Muita saúde, amor e dinheiro, um feliz 2015. Beijo! Meu nome é Beatriz, eu trabalhei aqui como estágio na obra
E é muito gratificante ver como ficou tão lindo aqui. E é muito gratificante ver esse ano todo com o pessoal da equipe da obra, trabalhando juntos, sem medição de esforço, para conseguir conquistar um empreendimento tão bonito e tão sustentável como é esse em Joinville. Então nós estamos muito felizes, eu estou muito feliz de poder ter participado dessa obra. E agora espero muito sucesso e que todo mundo esteja muito feliz, porque esse é nosso dia. Obrigada! Oi, Fabiola. Olha, eu quero te agradecer por essa parceria de 2014, que a gente possa continuar com essa parceria em 2015, que seja tudo de bom. E quero dizer também às pessoas assim, ó, que conhecem a Fabiola só pela televisão, que ela é uma pessoa incrível, tanto ela como toda a equipe, o marido dela, o Emílio, é paixão mesmo, é uma pessoa formidável, uma pessoa que está sempre ligada em tudo e em todos, é uma pessoa que ama a profissão dela, assim como eu amo a minha profissão. Então eu quero desejar a todas as pessoas que ouviram o programa Fabiola Bernardes em 2014 um feliz 2015 com muita paz, com muita alegria, com muita saúde, com muito amor no coração. Eu estou aqui hoje nessa festa maravilhosa, conhecendo muitas pessoas incríveis, como todos os encontros que a Fabiola proporciona. É incrível. É só vivendo para a gente sentir essa emoção no ar. Feliz 2015. Nós da Quality Lavanderia queremos agradecer a Fabiola por mais esse ano de parceria e essa festa maravilhosa de hoje. Fabiola, você em primeiro lugar, porque você é a campeã de 2014. Meus parabéns e aproveito para desejar a todos que assistem você nesse belo programa um Feliz Natal, um ano novo cheio de realizações e que em 2015 estejamos juntos para grandes realizações na tua área e na minha também. Olá, estamos nessa noite linda, encerrando o nosso ano de 2014, fechando esse ano com uma grande parceria com o programa Fabiola Bernardes, vestindo a Fabiola nesta noite também, com o lindo vestido da Lalu Festa. Que venham outros anos, muitas parcerias e um feliz 2015 para todos nós. Quero dizer para a Fabiola que a gente é amiga há tantos anos e que é muito bom vê-la fazendo tanto sucesso num programa tão bacana como ela faz. Desejo que 2015 seja de grande sucesso, grandes realizações, um beijo bem grande e que 2015 seja de muito sucesso. Quero agradecer também a participação do nosso DJ Ximbica, ele que toca aquela música lounge gostosa enquanto as pessoas chegam, numa altura bacana, interessante, que as pessoas podem conversar, e isso é muito importante numa festa, a gente ter um som compatível aos nossos convidados. E o Ximbica trouxe uma seleção de músicas maravilhosa, inclusive para quem quiser dançar, também pode. Nós do grupo Digson estamos muito felizes por estar durante este ano com a Fabiola e queremos aproveitar neste momento de festa, também desejar a todas as pessoas que nos acompanharam durante o programa da Fabiola Bernardes, desejar um Feliz Natal, um abençoado Natal e um grande ano novo cheio de realizações para 2015. Sim, que a gente esteja juntos em 2015 e que seja novamente essa parceria bonita, alegre e que ela continue perdurando por muito tempo. Grandes realizações para 2015, para todos.
Então, é isso aí, né? A vida é celebração, Fabiola é celebração. Então a gente só tem a agradecer por mais um ano maravilhoso em que a gente pôde dividir muitas conquistas e que 2015 venha com mais bons relacionamentos, bons negócios, muita amizade e celebração à vida. Muito obrigada, Fabiola. Que Deus te abençoe. Um grande beijo. 2015 maravilhoso para todos nós. E lá se vão quase 20 anos que a gente conhece a Fá. 20 anos da qual eu fui aluna dela. Muitas histórias, muita coisa bacana nós passamos juntos. E hoje estamos juntas ainda. Isso é muito bom. Então, a Fabiola é isso aí. Alegria, celebração, conquista, muita luta, muita batalha. Então, nós temos o maior orgulho de estar junto com você, Fá, há tantos anos. É muito bom. Que Deus te abençoe, que teu 2015 seja maravilhoso para todos nós. Beijão, viu? Parabéns, Fá, e que mais um ano venha pra gente. A Belmi queria agradecer a parceria. Esse ano 2014 foi muito bom, Belmi e Fabiola Bernardes. E a gente queria renovar esses votos aí em 2015. Um feliz ano novo para todo mundo. E que 2015 seja próspero como foi 2014. Hoje é um dia muito especial. A Criar Imóveis Planejados só tem a agradecer a Fabiola e a toda a equipe. Foi um ano maravilhoso. E desejar aqui um ano de 2015 melhor ainda do que foi 2014. Um beijão, Fá, e a toda a equipe. E eu quero aproveitar aqui no ar e agradecer a participação do Guilherme no nosso programa de hoje, né? Um programa gravado aqui no Auri Plaza Garden. Essa festa linda, né, Guilherme? Ah, para nós foi um orgulho receber vocês. Início de uma parceria muito boa aí com a Fabiola, com toda a equipe. E aqui é para isso. Eu acho que o prédio é um coração aberto aqui para Joinville, né? Uma entrega de uma obra excepcional para a cidade, diferenciada. E eu, de coração, espero que todos venham aqui conhecer e sentir o que a gente tem de diferente, o que a gente tem para oferecer. E é isso, né, Fabiola? Acho que 2015 tá nascendo agora, né? Estamos acabando 2014. E que 2015 seja muito bom para todos, seja um ano de transformação, um ano de muita felicidade e sucesso para todo mundo. E com a gente aqui em Joinville, propiciando isso também. É isso mesmo. E, aliás, esse evento foi o primeiro de muitos. A gente vai fazer muita coisa aqui, né, Guilherme? Balada todo dia, pessoal. E nós queremos desejar para todos vocês um feliz 2015.